A Agência de Tecnologia da Informação e Comunicação, TIC Timor, celebrou um acordo de cooperação com a Agência Nacional para a Avaliação e Acreditação Acadêmica, ANAM. Os presidentes do Conselho de Administração da Agência de Tecnologia da Informação e Comunicação, Roberto Caetano de Souza, e da Agência Nacional para a Avaliação e Acreditação Acadêmica, ANAM, Azevedo da Costa Marçal, assinaram esta sexta-feira um memorando de entendimento no Salão de Ian Martins, em Bali de Dile. Roberto Caetano de Souza destaca a importância do acordo para assegurar os dados através do sistema informático internal. Celebramos hoje o acordo de cooperação com a ANAM sobre o atendimento da informação do público através do portal. Vai melhorar a questão do sistema informático internal da ANAM através do e-mail, conectividade local e dados internais. A iniciativa é importante contribuir para o ambiente saudável para reduzir os custos de impressão. Já o diretor executivo da Agência Nacional para a Avaliação e Acreditação Acadêmica, ANAM, Edmundo Viegas, afirmou que o desenvolvimento do sistema informático internal pode facilitar o processo de avaliação aos ensinos superiores que foram já acreditados. De um memorando de entendimento entre a TIC Timor e a ANAM tem como objetivo principal apoiar todas as atividades da avaliação e acreditação que constituem a missão principal da ANAM. E, portanto, essa parceria visa não só facilitar o processo da transição de um método convencional para um método mais digitalizado, mais informatizado em todas as atividades da ANAM, tanto em parceria com as instituições de ensino superior, como também em relação com a cooperação com o Ministério, o próprio Ministério. A missão principal da ANAM em garantir a qualidade do ensino superior vem precisamente na missão de avaliar, estabelecer critérios e padrões de qualidade, e baseado nesse conjunto de padrões e indicadores de qualidade, a ANAM faz avaliação e acreditação regularmente. E a base dessa avaliação é principalmente o relatório de autoavaliação que as próprias instituições devem desenvolver. E consta nos tais relatórios de autoavaliação informações tais como número de estudantes, número de graduados, tipos e número de recursos de ensino e aprendizagem que todas as instituições devem apresentar nos respectivos relatórios. Portanto, isso tem a ver com um grande número de dados, de informações, de documentos que essa parceria que a ANAM está a desenvolver com a TIC Timor tem como desígnio facilitar esse processo. Portanto, a partir de agora, a TIC Timor vai servir como o hosting e o server de todas as informações, dados eletrônicos, digitais, de todas as atividades que a ANAM está a desenvolver, tanto individualmente como a instituição, como também em parceria com todas as instituições de ensino superior e também com o Ministério. A TIC Timor criará um portal da ANAM nas universidades para que estas possam aceder à base de dados dos estudantes e graduados. Além disso, os dados dos docentes e também o serviço do Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura. Desde 2017, a TIC Timor tem cooperado com 49 instituições em Timor-Leste. Verônica Barros e Raimundo da Conceição na reportagem.